Pessoal, estamos chegando com mais uma edição do Tempo Esportivo, segunda-feira, 25 de janeiro de 2021. Estamos ao vivo para a TV Sete Lagoas, no canal 8 da NET, e ao vivo também pelo nosso aplicativo, no Sete Lagoas Play. Vamos falar muito sobre futebol. Ao meu lado estará o professor Marcão e o Edmilson de Assis, o Só Resto. Vamos destacar a Série A do Campeonato Brasileiro, a vitória de virada do Internacional para cima do Grêmio, e o Inter dispara na liderança do Campeonato Brasileiro, o Inter do Abel Braga. O Atlético, que foi derrotado para o Vasco da Gama, o Atlético fez um jogo muito ruim, principalmente no sistema defensivo, que vem sendo aí falho e talvez o principal motivo do Atlético não estar colado no Internacional nessa disputa pelo título brasileiro. Luiz Felipe Scolari, há poucos instantes recebemos a informação que ele não irá continuar no Cruzeiro para a sequência da temporada 2021. Um consenso entre comissão técnica, Luiz Felipe Scolari, e dirigentes do clube Cruzeiro, que ainda joga na próxima sexta-feira a última rodada da Série B contra o Paraná. E aí estamos aguardando mais detalhes, se o Filipão ele vai terminar a Série B ou não será mais o treinador já para este jogo diante o Paraná Clube. O América, que vai distanciando, vai perdendo força, vai para a última rodada, tendo que torcer para um tropeço da Chapecoense, vencer o seu jogo, se ainda quiser conquistar o título do Campeonato Brasileiro da Série B. Isso e muito mais dentro do Tempo Esportivo. O professor Marcão está aqui ao meu lado e de bate-pronto ele chega com o seu primeiro destaque nesta segunda-feira. Marcão está ali degustando, né, uma bela maçã verde do Sacolão Center. Um abraço para você, Marcão. Olá, um abraço a todos. Eu de uma semana para cá, eu resolvi entrar em forma e comer assim, de uma forma mais saudável. Pouco arroz, um pouquinho mais de feijão, muita salada e fruta, e largando esse negócio de refrigerante, de pão, esse tranheiro todo para o lado. E já estou sentindo uma diferença estrondosa. E fazendo caminhada, eu vou ver se eu consigo voltar a jogar umas peladinhas depois de 5 anos aí parado. Se a panturrilha aguentar, eu vou tentar. Mas voltando ao assunto aí do futebol brasileiro, essa Série A eu nunca vi assim, um campeonato assim, dessa forma. Eu mesmo estou ficando como mentiroso, porque eu falei que o título não saía de São Paulo, Atlético e Flamengo. E tô ficando mentiroso, porque o São Paulo, ninguém sabe o que está acontecendo. Para mim, algo grave está acontecendo lá, porque não tem lógica. O Flamengo, esse ano, está decepcionando pelo time que tem, não vem agradando a sua torcida. O Atlético também é cheio de altos e baixos. O único que conseguiu pegar uma sequência de vitórias agora foi o Internacional. Não sei se vai ter fôlego para continuar nessa sequência, porque é muito difícil, porque eu mesmo não me lembro de uma sequência maior do que 8 vitórias. Eu lembro aí que várias equipes que foram campeãs aí de pontos corridos tiveram sequências de 8 vitórias. Agora, mais de 8, eu sinceramente não lembro. Então, assim, pelo que vem apresentando, o Inter torna-se o principal candidato a conquistar o título, pelo que vem apresentando. Mas vamos esperar, porque a cada 4, 5 jogos as coisas mudam muito aqui no Brasil. Com relação à Série B, o América já classificado, vou falar mais precisamente do Cruzeiro, eu temo pelo futuro do Cruzeiro. E isso eu falei ano passado, em 2019, quando o Cruzeiro estava lá, naquela perrengue lá no Campeonato Brasileiro da Série A, eu falei, não, o futuro do Cruzeiro assim, nebuloso. Então, assim, eu temo pelo futuro, não só do Cruzeiro, como de outras equipes grandes que vierem cair também para a Série B, porque agora as equipes não têm mais aquelas cotas altas
que tinham antes. Vão cair para 8 milhões e pouco, 10 vezes menos do que a cota da Série A. E o problema do Cruzeiro não é só questão financeira, é um problema muito mais sério. É tipo esses problemas aí do país, de política, né, que dá vontade de pegar esse povo e colocar tudo dentro de um saco assim, jogar em alto mar. Então, assim, é um problema muito sério de vaidade que acontece no Cruzeiro. Então, assim, é só Deus mesmo para poder passar a mão na cabeça desse povo lá para ver se eles melhoram. Muito bem. O Marcão falou aí sobre o Cruzeiro. Vamos frisar mais uma vez. A informação chegou para a gente há poucos instantes, é que o Filipão não vai permanecer para o projeto para a temporada 2021. O Marcão disse aí sobre o Internacional. Ninguém venceu mais que 8 partidas seguidas no Campeonato Brasileiro na era pontos corridos. Acho que o Flamengo e o Cruzeiro conseguiram chegar a este nível. O Cruzeiro em 2003, né, o Flamengo agora recentemente. Mas não teve outro clube que conseguiu chegar a essa sequência. E é realmente algo espantoso, principalmente depois da demissão do Eduardo Cudê, que não foi demissão, né, ele pediu para ser desligado, que ele aceitou a proposta do Celta de Vigo. O Inter do Abel Braga naquele momento começou muito mal, né, perdendo vários jogos no Campeonato Brasileiro, eliminação na Copa do Brasil para a América, eliminado também na Copa Libertadores, e aí o Internacional engrena, né, e mesmo sem o Thiago Galhardo, jogador que está no departamento médico. Então, o Abel Braga se reinventando e conseguindo fazer o Inter brigar pelo título. É um campeonato realmente muito complicado, é um campeonato de muitos altos e baixos, não tem como cravar muita coisa, não. Para mim, o campeonato ainda segue aberto, mesmo o Inter tomando frente, tem todo o favoritismo agora, são 6 jogos restantes. Se o Inter ganhar 4 aí, eu acredito que ele vai ser campeão. 4 vitórias e 1 empate, acho que ninguém vai conseguir superar o Internacional em número de pontos, a não ser que o São Paulo possa engatar aí 7 vitórias, algo, 6 vitórias, acho que é algo também que não deve acontecer. Mas isso nós vamos deixar para falar durante o segundo bloco, durante o tempo esportivo. E sobre a dieta do Marcão aí, isso aí, Marcão, menos carboidrato, mais proteína e uma vida mais saudável com o Sacolão Center. Sei que você está indo lá, frutas, verduras e legumes, né? Lembrando que no Sacolão Center, todos os dias, vindo essa mercadoria diretamente do Ceasa, tá aí as imagens para a gente do Sacolão Center, que são 2 lojas, né? 2 endereços no centro e tem também na rua Raquel Teixeira Viana, no bairro Canaã. Então, Sacolão Center fazendo o Marcão e todos nós aí sermos adeptos, né, a uma vida mais saudável, a uma vida de uma alimentação correta, mais frutas, verduras, realmente cortar um pouco, né, daquele carboidrato, não faz mal a ninguém. E nós vamos fazer o nosso primeiro intervalo. Vamos fazer um intervalo aqui e na volta vamos falar de Campeonato Brasileiro da Série A. O Marcão está ali com a tela aberta, vai atualizar para a gente os resultados e das equipes que estão brigando ali pelo título. Só o Inter venceu. É só para deixar aqui uma palhinha para que vem daqui a pouco. Palmeiras perdeu, Flamengo perdeu, Atlético perdeu, o Grêmio perdeu o Grenal e o São Paulo só empatou com o Curitiba. Isso e muito mais daqui a pouco no nosso Tempo Esportivo. Na dúvida, não compartilhe. Chá de abacate com hortelã previne o coronavírus? Tá na cara que isso é mentira, né? Mas o pior de tudo é que tem gente que acredita nisso. Tanto é que o Ministério da Saúde precisou criar uma página só para desmentir os vários boatos que apareceram por aí sobre a doença. Agora, imagina só se alguém realmente acredita que está seguro contra o vírus porque tomou uísque com mel. O estrago é gigantesco. Às vezes, a mentira tem consequências irreversíveis. Talvez um dos casos mais trágicos envolvendo a desinformação seja o de Fabiane de Jesus. A dona de casa foi linchada por vizinhos depois que uma página no Facebook espalhou um boato de que ela estaria envolvida com magia negra. A desinformação pode ter efeitos trágicos. Na dúvida, não compartilhe. Você sabe identificar os sintomas de dengue, chikungunya e zika?
febre, dores de barriga e náuseas, dores de cabeça, dor atrás dos olhos, manchas vermelhas na pele e dores nas articulações podem ser sintomas dessas doenças que são graves, fazem sofrer e podem até matar. E você, já combateu o mosquito hoje? Proteja sua família! Desde que eu comecei na Wizard, meu perfil tá bombando. Outro dia eu postei sobre a inteligência artificial que corrige a pronúncia e ganha um montão de like. Aí eu postei que a Wizard tem lição pro comando de voz e choveu o comentário. Mas sobre o fototradutor eu não vou postar não. Porque aí vai encher de seguidor, hashtag, fã-clube. E se tem uma coisa que eu não tô afim é de perder minha privacidade. Tudo tem um limite, né? Inovação dentro e fora da sala de aula e todo o conhecimento da maior rede de idiomas do mundo só podia ser Wizard. O caminho que eu escolhi não é o mais fácil. Mas é ele que me mantém firme e me dá segurança para seguir em frente. Eu sei que desvios existem de sobra. A droga é um deles. Quando o esporte toma conta da nossa vida, ele dá força, foco e persistência pra gente não se perder. Na minha vida, eu escolho a direção. E você? Qual caminho vai escolher? Você nunca será livre se escolher usar drogas. Coronavírus. Atenção, se você tem mais de 60 anos, fique em casa, mesmo sem sintomas. As demais pessoas devem fazer sua parte. Reduzir a circulação é extremamente importante para diminuir a transmissão do coronavírus. Só procure um hospital de referência se estiver com falta de ar. Dúvidas? Ligue 136 ou acesse saúde.gov.br/coronavírus. Quer saber mais? Baixe o aplicativo Coronavírus SUS. Ministério da Saúde. Governo Federal. Coronavírus, o que você precisa saber e fazer. Ele é transmitido pela saliva, espirro, tosse ou aperto de mãos. Os sintomas mais comuns são febre e tosse ou dificuldade para respirar. Para se prevenir, lave bem as mãos com água e sabão ou use álcool em gel. Ao tossir ou espirrar, cubra nariz e boca com o braço e não com as mãos. Mantenha os ambientes ventilados, não compartilhe objetos de uso pessoal e evite aglomerações. Caso apresente os sintomas, procure um posto de saúde. Tá certo, estamos de volta aqui com o Tempo Esportivo. O nosso amigo Edmilson de Assis Sorresto, já está na área aí, o Edmilson de Assis, está achando ali o melhor posicionamento para a sua câmera, para daqui a pouco vir para o seu destaque inicial nesta segunda-feira. Mas, enquanto o Sorresto vai ajeitando ali, vai ajustando os últimos detalhes, vamos falar aqui da Série A do Campeonato Brasileiro. O Marcão está ali com os resultados. Marcão vai passar para a gente os resultados e, na sequência, os gols da rodada do Campeonato Brasileiro da Série A. Está no jeito aí, Marcão? Os resultados, Joia, da Série A? Eu vou ter que virar para a tela do computador, ok? Tá certo. Então, vamos lá. Pela Série A, nós tivemos São Paulo 1, Curitiba 1, Vasco 3, Atlético 2, Internacional 2, Grêmio 1, Atlético Paraná 2, Flamengo 1, Ceará 2, Palmeiras 1, Santos 3, Goiás 4, Sport 2, Bahia 0, Bragantino 2, Atlético Goianiense 2, Fortaleza 0,
Fluminense 2, Botafogo 0. E hoje nós temos Corinthians e Bragantino. A classificação, o Internacional vem com 62 pontos, São Paulo 58, Flamengo 55, Atlético 54, Palmeiras 51, Grêmio 51 e coladinho no Grêmio ali vem o Fluminense com 50. Esses sete aí são os postulantes às vagas da Libertadores, porque o próximo que vem em oitavo é o Ceará com 45, acho que dificilmente terá chance. Agora o Corinthians jogando hoje pode chegar a 48 também, ser um postulante a uma vaga na Libertadores. Muito bem, lembrando que pode virar G8, né? O Palmeiras pode aí vencer a Libertadores, a Copa do Brasil, a decisão entre Palmeiras e Grêmio. Para mim, G7 já é realidade, pode virar aí um G8. E aí o Ceará, o Fluminense, o próprio Atlético, o N11, o Bragantino, todo mundo vai sonhar com essa vaga. Restam 6 jogos para o término do Campeonato Brasileiro. Nós estamos vendo aí os gols. Nós vimos os gols do empate entre São Paulo e Curitiba. O São Paulo chegou a fazer 1-0, mas sofreu o empate, né? E o Curitiba virtualmente rebaixado. Dificilmente vai escapar do rebaixamento aí a equipe do Curitiba. Aí nós estamos vendo o Grenal. E ontem o Brasil parou para acompanhar o Grenal. E foi um... O Internacional foi melhor no primeiro tempo, teve chances de abrir o marcador e não abriu. No segundo tempo, o Grêmio voltou melhor, fez 1-0, o Grêmio tinha um controle na parte final do jogo, e aí acabou levando a virada, faltando ali 7, 8 minutos para acabar o jogo, né? O Abel Hernández fez o gol de cabeça e depois o Edenilson, em cobrança de pênalti, fez 2-1. E o Inter vence o Grêmio após um longo período. Inclusive, o Eduardo Cudê não conseguia vencer o Grêmio, né? E o Abel Braga conseguiu esse resultado, chegando aí a 8 vitórias consecutivas e a liderança do Campeonato Brasileiro com folga nessas últimas rodadas. Aí nós estamos vendo Ceará e Palmeiras, a vitória do Ceará 2-1. O Palmeiras estaciona ali com 61 pontos. Acho que é carta fora do baralho nessa reta final, até porque passa a pensar muito em Libertadores e ainda tem a decisão da Copa do Brasil. Nós estamos vendo o Vina, né? O importante aí, o gol do Gabriel Verón. Ajeitando ainda a sua câmera, parece que agora está tudo ok. Só resta, passando os gols aí da Série A. Mas qual o seu destaque para essa segunda-feira? O que aconteceu de mais importante em mais uma rodada da Série B e da Série A do Campeonato Brasileiro? Um abraço, Marcão. Um abraço, pessoal de casa. Uma boa semana a todos. Minha câmera hoje está boa demais, viu, senhor? Só problema. Destaque aí hoje é a perca, né? Quatro jogadores, a gente tem pessoas que estavam nele que a gente conhece, né? O pai do rapaz, o goleiro democrata, o próprio Lanunes, né? Então é triste demais. Então a gente, futebol tem luto hoje na cidade de Sete Lagoas, tem luto, tanto o atleta tem luto, porque o Marinho, pai do rapaz, o mais novo lá que faleceu, é triste. Mas é a vida que. E destaca o Internacional, né? Todo mundo esperando o Abelão dar aquele vacilão. Embalou, foi de seguida, brigando lá em cima pelo título. Abriu 4 pontos São Paulo, né? E todos os outros lá do quarto colocado. Porque, pelo amor de Deus, não sei o que São Paulo está entendendo, não, com aquele goleiro, não. Viu? Mas quando aquele goleiro veio para o Atlético, eu sempre falava. Cara, nossa, tudo que vai, passa. Tudo que vai, passa. Você com o Rafael no banco, você precisa de passar dificuldade, passar a pica. Eu falei segunda-feira, cuidado. É mais fácil ganhar do Grêmio que ganhar do Vasco. Aí tá, né? Tá a logística do futebol aí. Se faz o pênalti também, a história era outra, né? Mas se meus avós tivessem estado vendo. O se não faz parte do futebol, não. Do Atlético e também envolvendo jogadores do Palmas e do clube também do Luque. Daqui a pouco eu vou falar disso também
repercutir aqui no Esportivo. Santos, 4-3 para o Goiás. O Goiás virou o jogo para 4-2. Estamos vendo aí o gol do Fernandão. Na sequência, nós vamos ver um golaço do Rafael Moura. E o Santos do Cuca perde a oportunidade de colar em 16, né? Lembrando que se o Santos não vencer a Libertadores, se ele não estiver na zona de classificação dentro do Campeonato Brasileiro para a próxima Libertadores do ano que vem, aliás, dessa próxima temporada, o Santos não disputa Libertadores. Então, o Santos vai ter que pensar em Libertadores no próximo sábado, pensar muito bem no planejamento para poder... É verdade. Historicamente, o pessoal que acompanha o futebol há mais tempo sabe que o Goiás gosta de dar uma complicadazinha contra o Santos, porque vamos só relembrar alguns fatos aqui entre Goiás e Santos. Teve um jogo que o Santos estava ganhando de 4-0 do Goiás no Pacaembu. Isso era na época daquele Edu, o time do Santos, time bem forte, nos anos 70, por aí. Ganhando de 4-0 e voltou, o Goiás empatou de 4-4 no segundo tempo. 2003 mesmo, quando o Cruzeiro ganhou aquele campeonato no jogo contra o Paysandu, o Santos tomou de 3-0 lá do Goiás. O time do Santos era muito bom. Então, assim, o Goiás, historicamente, dá umas aprontadas para cima do peixe aí. Isso não é muita novidade, não, em termos de histórico. Muito bem, Marcão. E ontem tivemos ainda a vitória, né? Você disse aí, o Fluminense enterrando cada vez mais o Botafogo, 2-0. O Atlético Goianiense, que faz um belo campeonato brasileiro. O Thiago Neves ontem foi decisivo para a vitória do Sport para cima do Bahia. E o Thiago Neves ainda deu uma entrevista pós-jogo dizendo que clube grande tem que permanecer na Série A. Que o Sport é grande, o Sport não tem que disputar nem Série B, nem Série C. E aí, meu amigo? Ele acabou jogando pontos e tem muita gente revoltada com ele nas redes sociais por essa entrevista coletiva do Thiago Neves, que foi considerado um dos pilares, né, para o rebaixamento do Cruzeiro para a Série B. Tem aquele áudio muito polêmico, ele cobrando do Zezé Perrella. Enfim, perdeu um pênalti importante em um jogo contra o CSA. A partir daquele momento ali, a casa realmente desandou. E agora ele dá uma entrevista tão polêmica como essa. Campeonato Brasileiro da Série A. O Internacional dispara. Os concorrentes ao título, todos foram derrotados. O São Paulo empatou. Será que o Abel Braga vai ressurgir das cinzas e levar o Inter ao título brasileiro após 42 anos? Tudo pode acontecer, né, Thiago? Tudo pode acontecer. O Abel está bem lá. 8 vitórias seguidas, né? O São Paulo empatou, Flamengo empatou, né? Flamengo perdeu? 2-1 para o Atlético Paranaense. Ah, pois é, aí o Atlético perdeu. Então, à frente do Inter, ganhou o clássico, né, do Inter. Então, o Palmeiras também perdeu. O Palmeiras perdeu, os times que estavam na cola dele, tudo perdeu. Eu acho que... tem tudo para ser campeão, sim, mas tem muita coisa para acontecer ainda. Tem muita água para rolar, tá? Muita coisa para acontecer. E eu acho que ainda o atleticano não pode perder a esperança, não. Tem uma luz ainda no fundo do túnel ainda, né? Tem uma luz, ainda o Atlético tem um jogamento, pega o Santos, quarta, o jogo é dia 27, né? Quarta-feira. Então, ganhando o Santos, né? Depois o Fortaleza dentro de casa, Goiás dentro de casa, eu acho que o Atlético tem 3 sequências. Sequência boa aí, porque o Santos não vai vir com o time titular que sabe tem uma final da Libertadores. Mas o Abelão abriu uma grande vantagem dos outros times, cara. O São Paulo tava lá em cima, caiu. O Flamengo, mesma coisa. Palmeiras tá ligado na Copa do Brasil e na Libertadores. Vamos ver o que vai acontecer. Mas voltando no Thiago Neves aí, o cara, é um absurdo o cara falar uma coisa dessa, né, Thiago? É um absurdo. O cara tá espetando a própria torcida, onde que apoiou ele muito tempo. Mas, cara, não é profissional, não. Thiago Neves é um moleque, para mim não passa do moleque. E o que aconteceu com o Cruzeiro, ele faz parte demais. Que chutar um pênalti daquele para fora por querer, um cara desse não é profissional nunca. E tem time ainda que aceita. A torcida até que fez bem feito, que manifestou em cima da hora e brigou e xingou e acabou que não veio. Mas se fosse, tem que deixar um cara daquele isolado.
pelo aprender o que é bom respeitar a entidade Cruzeiro, qualquer outro time. O que ele está falando, ele está falando bobagem já. Tá certo, Thiago. Agora assim, eu vou falar um negócio aqui, porque ficou estranho essa marca Thiago Neto. Gosto resto, ela chutou o pênalti para fora, porque como que a gente vai saber disso? Não tem como a gente saber se fez isso por querer. Mas o grande problema do Cruzeiro foi a questão de direção, da diretoria, essa confusão toda que eles armaram. Porque, assim... Ah, Marcão, ele jogou o pênalti para fora, Marcão. Desculpa eu entrar aí, mas... Não, jogou para fora. Tem como você saber se foi por querer? Não tem como, Gosto resto. Na minha opinião, você tem a sua. Não, eu sei, senhor. Eu não tô falando que não foi, não, senhor. Só estou colocando em discussão. Se tem como saber, a gente não sabe se foi. É isso que eu estou falando com você, senhor. Eu não estou falando que não foi. Esse pênalti que ele foi, só para lembrar, que foi contra o CSA no Mineirão. Aquele pênalti que eu cobrou lá fora. Não, senhor. O Cruzeiro não caiu por causa disso, não. O Cruzeiro, por exemplo, depois o Cruzeiro jogou contra o Grêmio lá, fez um jogo até bom, perdeu um gol lá na cara do gol, até que o Robinho machucou. Então, assim, podia ter ganhado do Ceará lá fora. Então, perdeu por uma série de fatores. E o principal fator, todo mundo sabe qual que é, que foi esses problemas todos que tiveram aí com a direção. Teve esse problema todo, começou a atrasar salário, esse problema é assunto policial, mas não sei o que. Esse foi o grande problema. Porque se você trabalha numa empresa e começa a ter problema um atrás do outro, e você não tem tranquilidade para exercer sua função, você não exerce sua função bem feita, não, porque a cabeça sua está sempre de problema. Então, assim, eu acho que o maior problema foi a questão de direção, igual esse ano. Eu falei com o pessoal, enquanto o Cruzeiro não resolver a questão fora de campo, ele não vai conseguir subir, não. Nada vai funcionar. Por exemplo, esse ano o Cruzeiro teve 4 treinadores em um ano. Então, como que funciona? Qual o time que funciona com esses problemas todos que existem fora do campo? Jogador nenhum tem tranquilidade para jogar. Esse é que é o grande problema. Ô, Marcão, nós vamos falar do Cruzeiro daqui a pouco, até emendando o que você disse, né? Vai ser mais uma temporada de Série B, né? O senhor Luiz Escolar vai vir outro treinador. Daqui a pouco, vamos falar do Galo, Atlético, que foi a São Januário, no sábado, o jogo foi às 9 horas da noite, e o Atlético, o torcedor tinha uma esperança, tinha uma expectativa enorme diante o Vasco, devido ao jogo feito contra o Grêmio, onde o Atlético foi bem defensivamente, e contra o Vasco, o Atlético defensivamente, muito mal, e o Guilherme Arana, né, que é aí o jogador mais regular do Atlético, até o Arana falhou, e falhou feio. Aí nós estamos vendo o pênalti marcado para o Atlético, jogo 0-0 aos 14 minutos do primeiro tempo. O Johan acabou tirando demais, ela pegou na trave. 4 minutos depois, o Atlético leva o primeiro gol com a falha realmente incrível do Guilherme Arana. Nós vamos ver. Antes disso, o Vasco já tinha chutado essa bola com o Pikachu, a bola que passou rente ao gol do Everson. E o Benítez fez um grande jogo, o Cano. Aí nós estamos vendo a falha do Guilherme Arana. Não pode, né, Sorrento? Jogador tão experiente, deixou a bola quicar, perdeu o tempo da jogada, ficou indeciso ali com o Everson. E aí o Atlético toma um gol dessa forma aí. Não pode, né, Sorrento? De jeito nenhum, de jeito maneira. Não tem condições, não. Eu acho que o Guilherme Arana, para mim, no Brasil, um dos melhores laterais esquerdos que tem. Ele e o Felipe Luiz lá do Flamengo, para mim os dois melhores lateral que tem esquerdo, e uma falha muito, não pode, um profissional não pode falhar daquele, deixou a bola quicar na frente dele, né, e eu acho que o Atlético não jogou. Eu acho que quando o Kenner e nem o Aranda joga, o time do Atlético parece que não rende de jeito nenhum. E começa aquela loucura, aquela preocupação, toma um gol, tomou outro, né? O goleiro, para mim, não é goleiro titular para buscar. Mas você título. Acha que o goleiro teve culpa, Sorrento? Ué, é, eu vou falar com você. No terceiro ele teve. Ele estava muito adiantado. Teve. Olha, o cara dominou e bateu. Ah, não. Ele é muito ruim. Não, pelo amor de Deus, Sorrento. Falar que o goleiro teve culpa nesse terceiro gol, você tá brincando. O cara mete no peito e sapeca lá no outro canto. Não tem nem como ver para onde que vai chutar. Ah, mas se ele tivesse um pouquinho para trás, Rafael joga debaixo do gol. Mas a regra hoje os treinadores de goleiro não trabalham para o goleiro sempre jogar adiantado? Ah, mas
Deixa eu te falar aqui. O Vitor sempre jogou de barraçado. Agora que fica falando que o Vitor é esse, Vitor é... Mas o que o cara já fez pro clube? Aí buscou o Rafael, bom goleiro também, que era reserva do Fábio, entendeu? Aí vem trazer o terceiro goleiro. Olha lá, esse lance assim, mesmo desse goleiro aí embaixo das traves, se o cara tivesse cabeceado, era gol, porque o goleiro ficou lá paradinho, o goleiro não quer cabecear sozinho. O Everton, quem ressuscitou o Everton foi Sampaoli, tanto no Santos, que ele estava encostado lá no Santos, ele não era titular do Santos, entendeu? Não sei o que Sampaoli tem com ele. Foi lá e trouxe ele para o Atlético. O goleiro do Santos não era o Everton, não. Não era ele, não. O Sampaoli era o Everton, né? Não, era ele, senhor. Ele tirou o Vanderlei do gol. Pois é, o Vanderlei saiu. Não, o Vanderlei saiu porque ele assumiu a posição, só. Se você não achou, não, o Ederson fez, inclusive o Santos, na última temporada, teve a terceira melhor defesa do Campeonato Brasileiro, com o Ederson e o São Paulo de treinador. Agora, não, o Ederson, ele é destaque desde a época do Ceará, desde quando ele jogava no Ceará. Aí foi pro Santos... Que o Atlético... Tomou a posição do Vanderlei, aí o Vanderlei foi pro Grêmio. O que eu acho que o Atlético não consegue manter, Silvestre, é um bom nível de atuação defensivo. O Atlético tem uma das piores defesas do campeonato, brigando pelo título. O Atlético toma gols... Qual o último jogo que o Atlético não levou gol? Estou tentando puxar pela memória aqui, eu não lembro. Então o Atlético tem problemas defensivos, que o São Paulo tem culpa nisso. O Atlético sofre com contra-ataques, sofre com bola aérea, e é um processo que o São Paulo tem culpa. Ah, o Atlético joga, o Atlético cria muitas chances, o Atlético é um dos times que mais finaliza no Campeonato Brasileiro, é um time que tem posse de bola. Tem o dedo do São Paulo no momento ofensivo, mas tem também a falta de competitividade do Atlético defensivamente, que o São Paulo tem que ajustar. Porque os defensores do Atlético, tem o Júnior Alonso, que é um dos melhores zagueiros do país. Tem bons zagueiros para o setor. O caso do Rev, que não jogou, mas jogou o Gabriel. O Gabriel também não é tão ruim assim. Você tem o Arana, que faz parte do sistema defensivo. Você tem dois volantes, igual teve, o Alan e o Jair. Enfim, então os problemas do Atlético talvez sejam mais do âmbito coletivo do que até mesmo individual no sistema defensivo. E sobre alguns jogadores, Sorrento, eu queria que você também mencionasse aí os problemas do Atlético para fazer gols. O Johan vem fazendo os gols do Atlético e os atacantes do Atlético com uma dificuldade enorme de marcar gols. O Keno não marca gol desde aquela vitória contra o Flamengo. O Vargas só fez um gol com a camisa do Galo até hoje. E o Savarino, apesar de ter feito alguns gols aí, perde muitos gols, como perdeu um gol claríssimo contra o Vasco quando o jogo ainda estava 1-0. Então me fala sobre o ataque do Atlético aí e o Eduardo Sacha, né? Mesmo sendo questionado, ele sempre é o que faz mais gols. Então, o que você explica dessa falta de gols do ataque do Atlético, sendo que o Atlético tem o melhor ataque do campeonato, mas os atacantes perdem muitas chances ainda. Perde muito gol, né? Eu acho interessante o Tardelli, né? O Tardelli é um cara que está lá, já está pronto para jogar, já foi liberado para jogar. Ele não relaciona o Tardelli. Aí você vê o Kenner, quanto tempo não faz um gol? O Vargas fez um gol com a camisa do Atlético. O Malone que entra, quanto tempo que não faz gol? Né? O Savarin, mesma coisa. O Chassa, eles falam, porque mas está entrando, está fazendo um gol. Por que ele leva o Savinho e não leva o Tardelli? Você vê que das outras temporadas do ano passado, quem estava fazendo gol era o Natan. Hoje é o Yuri que está fazendo gol. Cadê os atacantes do Atlético? Por que ele não está fazendo gol? Alguma coisa está errada, Thiago. Aí o Tardelli não é relacionado, por quê? Aí o Savinho vai, o Marlon vai, e o Tardelli não. Eu acho que o Tardelli não é... É muito mais experiente que o Savinho. Porque o Savinho tem 16 anos. Eu não sei por que o São Paulo está insistindo com um menino de 16 anos. O Savinho tinha que estar jogando na área, era ontem. O Atlético foi campeão da Sub-20, né? Ele tinha que estar lá. Né? Então, mas vai entender. Sobre vai o Tardelli aí, só nós temos duas informações. A primeira que vem direto do Atlético, de dentro do Atlético. E o Tardelli está no cronograma, no planejamento, em que ele pode ser relacionado ou para o jogo contra o Santos ou o próximo jogo do Atlético, na última semana de fevereiro, na última semana de janeiro. E este é o planejamento
feito para o Tardelli, para ele adquirir a sua melhor condição física, porque qualidade tem, mas ficou muito tempo parado no Grêmio, ele não conseguiu apresentar um bom nível de jogo para ter o Tardelli mais inteiro. Outras pessoas dizem que o Tardelli tem treinado bem e está em condição de jogo. Eu vou acreditar, e prefiro acreditar, que o Atlético está seguindo o planejamento, a comissão técnica está seguindo o planejamento para ter o Tardelli mais inteiro. O campeonato está acabando, Thiago. Mais capaz. Sim, está acabando, mas é melhor você ter o Tardelli mais inteiro, restando 6 jogos, ou você ter o Tardelli durante 10 jogos sem estar nas melhores condições físicas. Então, eu prefiro acreditar nessa possibilidade, de ter ele mais inteiro nos últimos 6 jogos aí. Agora, caso não aconteça isso, aí eu passo a pensar na outra possibilidade, o Marcão e o Sorresto. Pode ir, Sorresto. Igual eu te falei, falta 8 jogos para acabar o campeonato, né? 8 jogos. Aí vai esperar quanto tempo? Quando vai vir o Tardelli? Vai faltar 2 partidas? 3 partidas? Né? Se o cara já está pronto, o próprio cara... Se você falar com o Sorresto, você tem condições de ir em São Paulo dirigindo? Se eu falar com você que eu não tenho, mas se eu falar com você, eu tenho condições de ir, Thiago. Eu vou tranquilo, entendeu? É a mesma coisa, o Tardelli... Aposto que muita gente pergunta, você tem condições de jogo? Tem, mas aí vai, né? Passa por todo um processo, burocracia, não, você não está em ritmo ainda, tem que pegar ritmo e tal. A programação para você está em final de janeiro para fevereiro, né? Pode ser que ele entre. Enquanto o Santos não vai jogar, ele deve vir contra o Fortaleza, então, que é no sábado ou domingo, não sei. Né? Então eu acho, eu não vejo por que não colocar o cara, não. Para jogar 20 minutos, 30 minutos, até o cara ir pegar... Pode sim, Thiago. Isso é com certeza. Não estoura ninguém. Não estoura ninguém, não. Eu estou querendo ver demais o Tardelli jogando. Ó, Marcão, mas você acha que o Tardelli resolveria os problemas do Atlético na definição das jogadas? Eu ainda continuo achando, por mais que o Atlético perde muitos gols e tal, os atacantes estão vivendo aí de um jejum. Mas eu ainda acredito que o maior problema do Atlético seja coletivamente a parte defensiva. Eu ainda acho isso. O maior problema do Atlético é defensivo. E é verdade. Outra coisa, o Tardelli também não se firmou lá no Grêmio, né? Veio pro Grêmio, não conseguiu se firmar. Então, assim, eu não sei, porque eu não sei quantos anos que tem o Tardelli. 35. Só que pois é, pensa bem para você ver. O Tardelli, a última vez que jogou aqui foi em 2013, 2014. Né? Nós já vamos para 7 anos, praticamente. Então, assim, eu não sei se ele resolveria tanto igual resolveu nas outras vezes que esteve aqui. Só isso. Vamos lá. O Atlético tem 7 jogos ainda para poder fazer no campeonato. Se vencer esse jogo atrasado contra o Santos, o Galo vai a 57 pontos. Ficaria 5 pontos atrás do Internacional com o mesmo número de jogos. Em termos matemáticos, quero ver o Sorresto aí como um professor de matemática, um analista de números. Qual a probabilidade em porcentagem para você do Atlético que o Galo ainda pode ser campeão brasileiro? De 0 a 100, qual que é a probabilidade, qual que é a porcentagem do Edmilson de Assis Sorresto para o torcedor ainda sonhar? Olha, Thiago, são 7 jogos, né? Tem jogo difícil, tem jogo dentro de casa, tem jogo fora. Mas tem que pensar positivo, né? Mas tem que julgar também. Os 30 tudo caindo de bandeja no colo do Atlético. Né? Se o Atlético ganha do Vasco, né? Tomou um gol bobo no final contra o Grêmio, se traz 6 pontos... O Atlético estava bem, até estava com 59 pontos. Já tinha passado São Paulo. Mas a cada gol que o Atlético toma, a gente fica até em dúvida. Mas na matemática, como diz o Bailão, eu dou 85% para o Atlético. 85% que o Atlético chega na briga pelo título, Marcão. Eu não sei se o Sorresto conseguiu arrumar isso, porque você dá 85 para o Atlético, aí vai sobrar 15 para dividir para Internacional, São Paulo e Palmeiras. Aí vai dar 5 para cada um. O Sorresto, como é que você arrumou essa matemática?
Eu estou falando da minha possibilidade, do meu matemático. O Palmeiras, o São Paulo, o Flamengo, vai fazer a Deus. Cada um vai fazer a Deus. Mas a matemática de futebol, eu acho que não funciona muito, não. Sabe por quê? Porque ela trabalha até o dia de hoje. Então, ela trabalha em cima da média que os times apresentaram até hoje. Só que ninguém sabe o que vai acontecer de hoje para frente, que isso aí é só Deus é que sabe. Então, assim, essa média que foi mantida até hoje, ela pode mudar totalmente. Tanto é que a do São Paulo mudou, assim, radicalmente. São Paulo era o principal favorito, tinha tantos por cento para ganhar até aquele determinado momento. Aí, daquele momento para lá, a média dele caiu lá para baixo. Quem que vai adivinhar, por exemplo, o Inter, que ganhou 8 seguidas? Vamos falar que o Inter perde 4 seguidas aí. Aí muda totalmente a matemática. Mas quem é que vai saber que o Inter vai perder 4 seguidas ou vai ganhar? Então, a matemática é calculada até o presente momento. Agora, o que vai acontecer daqui para frente, ninguém sabe. Por isso que a matemática muitas vezes cai por terra por causa disso. E como que a gente vai saber o que vai acontecer? Se todos manterem a mesma média, eu acho que tem uns 70% de chance para o Inter ganhar, se todos manter a mesma média. Mas ninguém sabe como será a média de cada um a partir de agora. Esse é o grande problema. Ô, Marcão, olha, eu vou dizer algo aqui, e só esta e Marcão. Se o Atlético conseguir dar uma arrancada e ganhar os 7 jogos, que eu acho que não vai conseguir, mas a minha matemática é bem clara. Se o Atlético quiser ser campeão, tem que ganhar os 7 jogos, e o Inter, nesses 6 jogos, perde aí 2 jogos. Eu não vejo uma matemática diferente disso. Ou o Atlético ganha 7, torce para o Inter perder 2 partidas, ou então acabou. Se o Atlético perder ponto, perder mais um jogo aí, eu acho que já era. Eu não vejo o Internacional tendo aí 3 tropeços, né? 3 derrotas em 6 jogos. Eu não vejo, até pelos adversários. Então, a chance do Atlético, para mim, é única. É ganhar os 7 jogos, e acredito que o Inter pode perder 2 jogos. Agora, eu acho mais fácil o Inter perder 2 jogos em 6 do que o Atlético ganhar 7. Eu não acho que o Atlético vai ganhar 7 jogos restantes, mas a minha matemática é simples e clara. Eu penso dessa forma. O Atlético tem que ter 100% de aproveitamento nesses últimos 7 jogos. Mesmo porque o Inter não vai conseguir ganhar tantos jogos, porque não é possível, porque vai, falta quantas rodadas? Então, o que eu estou dizendo, eu acho que o Inter perde 2 jogos. Então, mas pensa bem, falta quantas rodadas que falta? Falta 6 para o Inter. 6. Então você pensa bem, o Inter já tem uma sequência de 8 vitórias, né? Isso. Para ele ganhar 6, ele ia 14. Nunca na história ninguém conseguiu isso. Então, assim, automaticamente o Inter vai perder nas próximas rodadas. O próximo jogo mesmo é um jogo assim para o Inter está muito focado, porque vai jogar contra o Bragantino, que é um time que cresceu e pode complicar. Então, assim, o grande problema do time que está na frente, eu acho que o time que está na frente dificilmente ele perde, porque ele normalmente ele é mais focado do que os outros times. Todo time que disputa na ponta, ele fica com o foco naquilo mesmo. Agora, se perder o foco, é onde que corre o risco de perder para esses times aí menores. O que, que acontece muito com o Atlético? O Atlético vai lá e faz um jogo bom demais contra o Grêmio. Encurrala 2/3 do tempo o Grêmio, depois é que o Grêmio consegue atacar e conseguir o empate. Ganha os 2 jogos do Flamengo, ganha os 2 jogos do Corinthians, ganha de 3-0 aqui de São Paulo. Aí quando vai jogar com um time pior, parece que não tem aquele foco. Então, assim, o time de ponto corrido, é lógico que você não consegue foco em todas as partidas, mas você tem que estar focado a maior parte do tempo. Tem gente que não gosta de campeonato de ponto corrido, não, mas eu gosto porque toda rodada é uma decisão para você, principalmente para quem está brigando por alguma coisa. Mais regularidade, né, Marcão? Aquele que trabalhou então, para isso, manteve o nível de concentração. É verdade. Muito bem. Nós vamos fazer aqui o intervalo, então deixo aqui bem claro a minha possibilidade do Galo ser campeão. Vai ter 100% de aproveitamento e o Inter perder aí 2 jogos, e a diferença hoje é de 5 pontos. Tirando isso, eu não vejo o Inter perdendo 3 jogos, não vejo realmente essa possibilidade. Nós vamos fazer um rápido intervalo aqui, e na volta o Só Resto e o Marcão vão debater sobre o Luiz Felipe Scolari, que não é mais o treinador do Cruzeiro. Eu estou na dúvida aqui, esperando a informação chegar, se ele vai comandar o time diante o Paraná Clube ou não. Mas ele não segue no comando técnico do Cruzeiro.
para a temporada 2021. Vamos para um rápido intervalo. Na volta, tem isso e muito mais dentro do Tempo Esportivo. O Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado, porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo. Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência. Acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40, próximo à Escola do SESI. Nesta casa, todo mundo tem TV por assinatura. Mas quem decide mesmo o que as crianças podem assistir são os pais. Na TV por assinatura não há restrição de horário para exibição de programas. Por isso, é possível bloquear conteúdos de acordo com a classificação indicativa através de uma senha. Seus filhos podem aproveitar uma programação de qualidade com toda a segurança. Para tirar dúvidas de como bloquear programas, canais ou horários, procure sua operadora. O caminho que eu escolhi não é o mais fácil. Mas é ele que me mantém firme e me dá segurança para seguir em frente. Eu sei que desvios existem de sobra. A droga é um deles. Quando o esporte toma conta da nossa vida, ele dá força, foco e persistência pra gente não se perder. Na minha vida, eu escolho a direção. E você? Qual caminho vai escolher? Você nunca será livre se escolher usar drogas. A gente sente a gravidade da pandemia quando ela deixa de ser número e vira nome. Minas trabalha duro para ser o estado que melhor controla a crise. Agindo rápido, o governo aumentou em 50% o número de leitos e comprou 1.047 respiradores pelo menor preço do país. Tudo isso vai passar e a gente vai voltar forte. Agora não é hora de relaxar. Continue se protegendo e, se puder, fique em casa. Eu sou você do futuro e vim aqui te dizer pra aliviar o pé desse acelerador aí, cara. É, a família toda tá esperando a gente, eu quero chegar lá inteiro. Agora sim. Muito bem, vamos lá. Não. Não pega esse celular aí não, cara. Pô, melhor falar com o filhão ao vivo inteiro do que assim, né? Pra quê? Ah, bebe lá quando chegar, né, pô? E a selva vai estar mais gelada também. Não dá. Ah, tá, né? Era só o que me faltava. E, ó, dirige direito esse carro aí, porque não cabe mais ninguém aqui. De volta com mais uma edição do Tempo Esportivo, ao vivo, né, para a TV Sete Lagoas, no canal 8 da NET e também no nosso aplicativo, no Sete Lagoas Play. Vamos falar aqui de Série B do Campeonato Brasileiro, especificamente o Cruzeiro, que só ficou no empate
0-0 com o Náutico. Ontem estive transmitindo, estive a trabalho para a Rede Eldorado de Comunicação, para Cruzeiro 0, Náutico 0. Foi um jogo terrível, foi um jogo muito ruim. O Fábio expulso no início do jogo. O Náutico precisava somente do empate para permanecer na Série B. E aí o lance da expulsão do Fábio. Primeiro vamos falar desse lance aí, que é um lance muito polêmico e que eu aguardo uma explicação concreta da Comissão de Arbitragem do Futebol Brasileiro. Foi muito fora da área, o Fábio colocou a mão na bola. Muito fora da área. A arbitragem, inicialmente, por incrível que pareça, não conseguiu perceber isso. Nem ele, nem o Bandeira. Todo mundo que estava acompanhando o jogo, todo mundo que estava no estádio, viu que foi fora da área. A arbitragem não marcou a falta e não marcou, não deu cartão vermelho de imediato. Era lance claro, de visão perfeita. Não tinha ninguém na frente do árbitro para ele ver que foi fora da área. Ok, ele não deu. O quarto árbitro entrou em ação e chamou o árbitro da partida, informando a ele, olha, foi muito fora da área que o Fábio tocou com a mão na bola. E aí o Fábio foi expulso e marcou a falta para o Náutico bater. O que eu quero dizer? Se o quarto árbitro ele pode realmente interferir em alguns lances, por que nunca fez isso em outros jogos? Agora, fica a minha pergunta. O quarto árbitro tem esse poder? Ele pode interferir em uma tomada de decisão do árbitro do campo? Então, aguardo uma justificativa conclusiva da comissão de arbitragem para poder explicar se pode ou não pode fazer como fez o quarto árbitro, Marcão. Não poder, pode. Porque há uns 2 anos atrás, aí até... arrumaram aqueles árbitros que fica atrás do gol também, justamente para poder auxiliar o árbitro principal. Isso aí pode, não é comum deles fazer, mas isso aí eu sei que pode. O que não pode vir é interferência de fora, tipo assim, de outras pessoas. Mas da arbitragem pode sim. Ok, então tá certo. O Marcão tá aí falando que pode, inclusive li algumas situações de regras que dizia que o quarto árbitro pode interferir em algumas decisões, desde que o jogo não seja reiniciado. O jogo aí não foi reiniciado, né? Teve o lance, ele apitou a falta, mas não teve o lance seguinte. Mas é preciso que a comissão de arbitragem detalhe isso perfeitamente e exigir que o quarto árbitro seja participativo em todos os jogos. Tem o VAR aí, mas o quarto árbitro seja mais ativo, não ficar lá em modo plano. Mas, enfim, foi um jogo muito ruim. Depois da expulsão do Fábio, no início do primeiro tempo, ele sacou o Rafael Sobis, o Filipão, colocou o Vitor Eudes no gol. O Cruzeiro fez 2 linhas de 4, deixou o Potker mais adiantado. E o Náutico também, de pouca inspiração, pouca qualidade, foi arrastando o jogo. E depois, muita comemoração no vestiário do Náutico pelo empate 0-0 com o Cruzeiro. E a permanência na Série B só resta. Vou falar com você. Um joguinho feio. Tá assistindo. Estava escutando também. E tem hora que um comentarista da rede, da emissora aí, amigo da gente, até comentou, falou, vai pro vestiário 0-0. Os dois times não têm possibilidade nenhuma de cair nem subir. Termina o jogo, do jeito que o time tá ruim demais, é melhor terminar o jogo. Cada um vai pra sua casa e pronto. Porque é horroroso, um jogo feio demais. Eu não sabia quem estava mais recente, é o Náutico, se era o Cruzeiro, Marcão. Vou falar um negócio grave aqui no ar. Esse seu resto é um mentiroso. Você estava assistindo isso, pichou nenhum, só. Nem eu estava assistindo isso. Eu estava assistindo o jogo do Grêmio. Eu fiquei sabendo que o Fábio foi expulso. 10 horas da noite que eu fiquei sabendo disso, que o Fábio foi expulso. Olha, eu trabalhei no jogo. Eu trabalhei no jogo. Mas o que esse jogo foi ruim? Eu trabalhei e acompanhei o jogo entre Grêmio e Internacional. Estava vendo o jogo entre Grêmio e Internacional e trabalhando o jogo do Cruzeiro. E foi uma coisa terrível. Olha, o que o Cruzeiro fez de jogos ruins nessa Série B, meu amigo, de dar calo às pistas. Uma coisa absurda. Uma coisa absurda. O Cruzeiro, no início, ficou com aquela bobagem. E torcedor também, aquele negócio de 6 pontos, que é bobajado. E aquilo foi tipo uma desculpa porca, porque essa Série B é muito, desse ano, principalmente, estava muito fraca. O Cruzeiro perdeu 32 pontos jogando em casa. Aí vem com esse papo de 6 pontos. Esse papo de 6 pontos, isso foi um papo furado.
que, porque o Cruzeiro, nas três primeiras rodadas, tirou isso e ainda sobrou mais três. Conversa quer dizer, pra boi dormir, mano. Conversa pra boi dormir. Nas três primeiras rodadas, todo mundo pensava assim, ah, o Cruzeiro vai subir com os pés nas costas, mesmo que perder esses seis pontos. Agora o Cruzeiro perdeu 32 pontos dentro de casa. 32 pontos dentro de casa. Quer dizer, eu acho que o time mais prejudicado com esse negócio de pandemia na Série B foi o Cruzeiro. Por que foi o Cruzeiro? Porque é um time que tem mais torcida. Fatalmente, Mineirão podia estar com 50 mil pessoas e nego pegando no pé ali de jogador. Então, isso aí para o Cruzeiro foi uma tristeza, esse negócio de jogar sem torcida. Porque eu não tenho pressão hora nenhuma em cima do jogador, né? Aquele combustível também que o cara precisa. Então, assim, ah, mas foi para todo mundo. O Cruzeiro tem muito mais torcida do que os outros times que dá na Série B. Então, assim, eu acho que isso foi ruim demais para o Cruzeiro. Então, o grande problema do Cruzeiro foi em janeiro, isso eu sempre falo e estou sendo repetitivo, quando assumiu o conselho gestor, de achar que seria muito fácil. Ah, vamos ficar com esses meninos aqui no Mineiro, não sei o quê, depois a gente contrata uns aí para a Série B e depois viu que a coisa não era assim. E até a perda dos seis pontos, eu acho que deixaram acontecer isso ou porque ainda não tinha diretoria, o pessoal não quis pagar, ou então acharam que era fácil, mas não. Bom, depois a gente arruma o dinheiro, que isso aí vai dar para subir fácil. Então, assim, esse foi o grande erro. Não planejar. O time teve quatro treinadores durante o ano. Ano passado, em 2019, quando caiu, já foi a mesma coisa. Teve aquele tanto de treinador. Quatro também. Porque saiu o Mano, entrou o Rogério C, depois veio a Abel, depois veio a Adilson Batista para os três últimos jogos. E na Série B, a mesma coisa. Começou com a Adilson Batista do Mineiro, Anderson Moreira, Ney Franco, Filipão. Oh, não tem time nenhum que aguenta isso, não. Praticamente oito treinadores em dois anos. Então, assim, não funciona. Isso não funciona em lugar nenhum. Enquanto e o Cruzeiro agora... não arrumar... Hã? Não, pode concluir, Marcão. Enquanto o Cruzeiro não arrumar a casa, pode colocar o time que for lá. Ah, mas é porque o time é limitado. Não é só essa questão. Tanto é que em 2019 tinha um dos melhores grupos do Brasil e com os problemas todos que teve, deu em quê? Caiu para a Série B. Muito bem. E agora sem o Luiz Felipe Scolari, né? Então vai para o segundo treinador no ano. Vai contratar alguém, né? Estão falando do Felipe Conceição, não sei se ele vai aceitar. Eu quero fazer aqui duas perguntas, primeiro para o Sorresto, depois o Marcão. Sorresto, avalie o trabalho do Luiz Felipe Scolari. Esquece um pouco ou tenta esquecer um pouco a parte administrativa que foi péssima dos péssimos mais uma vez. Mas o trabalho do Luiz Felipe Scolari em termos de jogo coletivo, de ideias, como o Cruzeiro jogou a Série B. Em segundo, você como treinador do futebol Sete Lagoano, rodado o Sorresto, Sorresto, agora alguém vai ter que segurar essa pica aí, meu amigo. Já havia falado isso com você na última quinta-feira. Você seguraria essa pica aí agora, com o comando técnico do Cruzeiro? Vai lá, tá. Aí não, é. Segurar a pica? Olha o cara que eu seguro pica, Marcão. Ô, Thiago, tá de sacanagem comigo, pô. Você tá ao vivo, cara. Mais de 200 mil pessoas, 200 aí, habitantes. Tô assistindo você falar um pouco. Segurar. Segurar pepino. Segurar pepino. Não, mas aí... Segurar pica? Quem segura a pepino, Thiago? E o que você acha que vai segurar então, Sorresto? Quem você acha que vai segurar? Ah, eu não sei segurar? Quem vai segurar isso não, mas eu vou falar, vou ser sincero com vocês. Se a Alves tivesse que até rolar, né, já tanto rir. O Felipe Scolari, Thiago, ele veio, né, já era, tinha passado quatro treinadores com ele. É, eu acho que se não fosse ele, o Cruzeiro não estava na situação igual estava hoje. Ali sem cair para a CLC e sem subir para a CLA. Ia tá caindo para a CLC. Isso eu tenho certeza. Ele, pelo trabalho que ele fez, pela bagagem que ele tem, ajudou bastante. Eu também. Ajudou você, bastante. Você seguraria? Terceiro, entendeu? Segura aí, Marco, essa pica aí. Eu também acho. Se não fosse chegar do Filipão... Porque todo mundo ficou com raiva daquele discurso que nós temos que sair da Série C, sair da Série C, e eu acho que se ele não tivesse chegado, provavelmente tinha caído. Porque todos que vieram antes dele tiveram desempenhos assim, horríveis. E a coisa não funciona, é igual eu falo. Eu sempre falo isso e fico muito repetitivo. É igual você trabalhar numa empresa que está cheia de problemas. Você não tem tranquilidade, não consegue focar
no que você vai fazer. Então, assim, o cara fala, ah, mas não sei o quê, mas o cara perde o foco. Tipo assim, você está fazendo uma coisa, mas sua mente está ligada em outra coisa. Então, assim, enquanto não resolver os problemas fora de campo, que parece não ter fim, eu acho que dificilmente subirá. Um nome. E outra coisa, e não é só o Cruzeiro que vai ter essa dificuldade, não. Outros times que caírem agora também vão ter mais dificuldade, justamente por causa dessa questão financeira, que agora o dinheiro diminuiu, e diminuiu e muito, para os times grandes que estão caindo aí para a Série B. Para a gente encerrar o tempo esportivo, só resta um nome seu preferido aí para assumir o Cruzeiro. Divanildo Oliveira. Marcão. Não, eu gostaria desse cara aí que teve no América ano atrasado, aí, o Felipe Conceição. Eu não sei como que seria ele trabalhar num time maior. Tipo assim, porque ele trabalhou com jogadores mais desconhecidos, né? Então, assim, o trabalho desse cara é um trabalho assim, que foi visto, bem visto, tanto no América quanto no Guarani de Campinas agora. É um cara que eu gostaria que tivesse aqui no Cruzeiro. Outro cara também mas lógico, ele teria que cair lá e teria que querer vir para cá. Ele não vai querer vir. O que eu acho que daria certo agora é o Rogério Ceni, porque o Rogério Ceni já está mais provado que ele dá mais certo com um jogador assim, desconhecido, do que com caras de nome. Com caras de nome, ele sempre arruma uns problemas lá com os caras e a coisa não funciona muito bem. Mas o Rogério Ceni, eu acho que está assim, totalmente fora. Está descartado, mas esse Felipe Conceição eu gostei muito do trabalho dele, mas sempre frisando, eu não sei como que seria em time maior, né? O grande problema de time maior é que você pega um cara bom aí, você vai lá na América, Zé Ricardo, jogador bom, agora no time grande você não sabe como que o cara vai render, essa camisa vai pesar, então tem esses problemas todos. Tá certo, eu também sou o Felipe Conceição, para mim o melhor nome para o Cruzeiro neste momento, não sei se ele vai aceitar, se ele aceitaria um possível convite. Vamos falar aqui do supermercado Santo Antônio, porque no Santo Antônio, meu amigo, você compra e paga em até 3 vezes no cartão de crédito sem juros ou no cheque pré-datado para 35 dias. São inúmeras ofertas, são várias promoções durante o ano e você concorre a prêmios. Em janeiro, você compra, ganha os seus cupons e você concorre a prêmios. Carro zero quilômetro, moto zero quilômetro, vales compras no valor de R$3.000. Enfim, o Santo Antônio joga junto com você, cliente. Mais de 57 anos de tradição, atendendo a todas Sete Lagoas e região. Rua Olavo Bilac, a Professor Melar, são 2 lojas, 2 endereços. No Santo Antônio, é tudo muito barato, é quase de graça, só resto. Ah, baratíssimo, tudo barato. Qualidade lá diferenciada, tá lá o Celso Narciso, né? A turma toda lá, o Zé, tá todo mundo lá, o Tuta. E o supermercado Santo Antônio, Marcão, pode ir lá que lá tem preço. Lá tem preço, tudo barato. E dá prêmio ainda, Marcão. Muito prêmio. E deu muito prêmio esse ano aí, início de ano aí. Pode ir lá, Marcão. Corre lá, Marcão. Encher aquele carro. É verdade. É verdade. Vamos embora. Só resto tem meio parecido com o Emerson Sheik, não é não, Thiago? É, ué. Só carrinho cheio, Sr. Antônio. Valeu, Sr. Resto. Valeu, Thiago. Um abraço, Thiago, Marcão. Até semana que vem. Porque quinta não vou poder participar, não, viu, gente? Então já fica a dica aí. Quinta-feira eu tenho que fazer uma viagem rapidinho, resolver uns problemas aí, pessoal. Um abraço. Até semana que vem, se Deus quiser. Hashtag, fica a dica. O Edmilson de Assis Sr. Resto soltou essa, Marcão. Valeu. Esse Edmilson, eu vou te contar, viu? Um eclético. Um abraço a todos. Boa semana para todo mundo aí. E com saúde, né? Que é o mais importante. Tem 2 coisas assim, muito importantes na nossa vida. É a saúde e o ser. O ser, quase as pessoas não falam, não, mas eu acho que é a coisa mais importante que existe nas nossas vidas. Então é o ser e a saúde. Todos os dois conhecem. Valeu, Marcão. Valeu, Edmilson de Assis Soares. Valeu a todos que participaram. Um grande abraço. Valeu pela audiência. Eu volto na quinta-feira com o Álvaro Vilas.